Boa noite, pessoal. Olha aqui com esse soprador térmico. Eu desmontei ele, tava só esquentando a resistência. Ele ia pegar fogo. A ventoinha tá toda quebrada, ó. Quebrou em 3 pedaços aqui, ó. Eu remendei ela com massa plástica. E agora eu soldei ela lá no pino central do motorzinho. Tá tudo funcionando bonitinho. Agora eu colei aqui, vou esperar secar novamente o pino central dela. Pra montar amanhã. Beleza? Aí fica a dica aí, quando o bicho começar a esquentar demais, é a ventoinha. Ela estourou lá dentro. Beleza? Um abraço.